Oremos, Senhor Deus, Pai amado e querido. Aqui está teu filho, Pai, o teu servo que tu escolheste, Pai, para pregoar a tua santa palavra. Que o Senhor use ele como instrumento esta tarde, como ferramenta tua, Pai. Derrama uma unção dobrada, arabaceia, sobre a vida, Pai, do teu filho, Pai. Usa ele, Pai, para a glória e louvor do teu nome, hoje e sempre. Amém. Glória a Deus. Porque estás abatido, ó minha alma, porque se perturbas dentro de mim, espera em Deus, espera em Deus. Escute. Porque estás abatido, ó minha alma, porque se perturba dentro de mim. A igreja, espera. Espera, tem que esperar em Deus. Calma o teu coração nesta tarde. Aleluia. Vamos colocar um fundo musical aí. Quão grande é o meu Deus. Deus te trouxe aqui neste lugar para tratar com você nesta tarde. Eu marquei um encontro com Deus nesta tarde. Quem marcou um encontro com Deus nesta tarde? Levanta a mão para o céu e glorifique, exalta o nome do Senhor. Aleluias, marcamos o melhor encontro nesta tarde. Você que nos acompanha nas redes sociais, Deus tem uma palavra para você nesta tarde. Aleluias, fiquem atentos à voz do Espírito Santo do Senhor. Abra a tua Bíblia aí no livro de Atos dos Apóstolos, capítulo de número 27. Atos dos Apóstolos. Fique de pé para passar o sono aí, irmão. Vamos agitar esse negócio aqui. A Bíblia diz que na presença de Deus até a tristeza salta de alegria. Sim ou não? Bora misturar a glória a Deus com aleluia. A glória sobe, a glória desce. E esqueça os seus problemas, deixa os problemas lá fora. Aquieta esse coração, mulher de Deus. Que Deus vai falar com você nesta tarde. Deus vai te dar uma direção. Deus vai dar um rumo na tua vida, aleluias. Ele é aquele que acalma a tempestade, ele acalma o mar, como ele tem falado aqui nesta tarde, em nome de Jesus. Atos dos Apóstolos, capítulo de número 27, versículo 21 e diante, que diz assim a palavra do Senhor. Havendo já muito que se não comia, então Paulo, pondo-se em pé, no meio deles diz: fora na verdade razoável, ó varões, ter-me ouvido a mim e não partir de Creta, e assim evitariam este incômodo e esta perdição. Mas agora vos admoesto a que tenhais bom ânimo, porque não se perderá a vida de nenhum de vós, mas somente o navio, porque esta mesma noite o anjo de Deus, quem eu sou, de quem eu sou e a quem eu sirvo, esteve comigo, dizendo: Paulo, não temas, importa que sejas apresentado a César, eis que Deus te deu todos quantos navegam contigo. Podem sentar em nome de Jesus. Queridos e amados irmãos, o qual se encontra aqui nesta tarde no Porcinho de Jacó, nesta campanha, no décimo dia, as promessas de Deus sobre nossas vidas, a narrativa da história, o qual nós lemos no livro de Atos dos Apóstolos, no capítulo de número 27, a palavra de Deus fala sobre o apóstolo Paulo, que nesse momento se encontrava preso e que foi transferido através de um navio até a Itália para que ele fosse julgado. Aí você pode até me perguntar: mas o que foi que Paulo fez para ser julgado?
O que foi que Paulo fez para ser preso? Simplesmente Paulo foi preso porque estava pregando o evangelho que eles não aceitavam. Eles diziam que era um evangelho de um defunto, por nome de Jesus Cristo. Mas nós sabemos que este evangelho que nós pregamos, que nós tanto amamos, não é um evangelho de um defunto, como eles se referiam, mas é um evangelho de o nosso Salvador, aquele que morreu, ressuscitou ao terceiro dia, subiu ao céu e está sentado à direita do Pai Todo-Poderoso, intercedendo por nós, por mim e por você. Existe um Deus lá no céu intercedendo por mim e por você. Existe um Deus lá no céu que cuida da minha vida e da sua vida, independentemente da circunstância que você passa ou esteja passando, ou o vendaval que você esteja enfrentando. Saiba de uma coisa: você não está só. Você não está só. Tem um Deus que está do seu lado aí. Você pode até, nesta tarde, você que está em casa, você que está aqui presente, abrir os seus olhos espirituais e começar a ver o mundo espiritual que está aqui dentro deste lugar santo. Você pode até ver o Senhor Jesus de Nazaré sentado aí, lado a lado do seu lado aí, e dizendo: filha minha, filho meu, eu estou do seu lado e vou te fazer vencer em nome de Jesus. Você não está só. Aleluias. O apóstolo Paulo ali, irmãos, irmãs, ele estava sendo levado para ser julgado, mas em nenhum momento ele ficou murmurando, em nenhum momento ele ficou a reclamar. Simplesmente o apóstolo Paulo, ele chegou a um estágio na vida dele que ele investiu tanto no reino de Deus, ele se santificou tanto, ele buscou tanto as coisas do céu, que chegou um momento ao ponto de dizer: eu já não vivo mais eu, mas Cristo vive em mim. Aleluias. Então Paulo estava dizendo ali que nenhuma circunstância da vida iria derrubar ele. Paulo estava declarando ali que nenhuma circunstância da vida iria paralisar as promessas de Deus sobre a vida dele. Aleluias. Você chegou aqui nesta tarde, louvado seja o nome do Senhor, para fazer o melhor, se fortalecer em Deus. Porque quando você se fortalece em Deus, meu querido irmão, minha querida irmã, aleluias, você está dizendo: eu vou estar de pé para viver as promessas de Deus na minha vida. É os ventos contrários, é as circunstâncias dizendo que não. Uma força dentro de você vai dizendo que sim. Vai dar certo. A vitória vai vir depois da muralha. Sabe por quê? Porque o nosso Deus é grande. Ele é maior do que o seu problema. Ele é maior do que o meu problema. E quando nós buscamos a Deus, quando nós nos aproximamos mais de Deus, mais você consegue acreditar no impossível. É o médico dizendo que não e você dizendo que sim. Vai dar certo. É você batendo a porta fechada e você dizendo: vai se abrir. Você veja que a primeira palavra que a minha esposa disse, a palavra profética, ela disse que enquanto profetizava, houve-se um rebolo. Enquanto você profetiza aqui, há um reboliço lá na sua casa, bom de Deus, em nome de Jesus. Levanta a tua mão para o céu, glorifica, exalta o nome do Senhor. Quem crê nesta palavra profética, profetiza nesta tarde: vai haver um reboliço de Deus na sua vida ainda essa semana. Aleluias. E a água vai se transformar em vinho em nome de Jesus. Oh, eu sinto Deus neste lugar, irmãos. Oh, clima gostoso. Parece que o céu desceu. Aleluias, aqui no pocinho de Jacó, irmã. Desde a oração inicial que a irmã fez, aleluias, o clima ficou diferente, irmã, aqui neste lugar. Aleluias. Deus é Deus de promessas.
Agora, muitas das vezes nós pensamos que pelo fato de sermos crentes, pelo fato de termos as promessas de Deus, pensamos que a nossa embarcação ela não vai enfrentar vendavais. Vai sim. Às vezes pensamos que não vamos enfrentar tempos difíceis, vamos. Às vezes pensamos que vai ser tudo fácil, vai não. Temos promessa de Deus? Temos. Somos soldados de Cristo? Somos. Agora nós temos que estar igual a Paulo, preparados para a batalha. Preparados para os levantes do inimigo e declarar que o Senhor é Deus e que Ele é maior na nossa vida, em nome de Jesus. Louvado seja Deus. Jesus, Ele mesmo nos advertiu, Ele disse, olha, no mundo tereis aflições, mas tende bom ânimo, porque eu venci ao mundo. E se Ele venceu, você também vai vencer, porque Ele está do teu lado, Ele está no teu barco, Ele está na tua casa. Aleluia, Ele está no controle. Creia. Aleluias. E Paulo vai sendo levado ali para a Itália. Segundo ponto, segunda observação nessa leitura do capítulo 27. Júlio, chegando em Sidom, ele permitiu que Paulo fosse ver os seus amigos. Olha que interessante. Um prisioneiro com privilégios. Olha que interessante quando nós não perdemos o rumo da situação. Como Deus trata conosco. O apóstolo Paulo estava sendo levado preso para a Itália, para ser julgado. E quando eles param nesse porto aqui, nessa cidade, havia muitos amigos de Paulo ali. Porque o homem de Deus, a mulher de Deus, aonde eles passam, eles fazem amizades e não inimizades. Sim ou não? E as pessoas, interessante, as pessoas que Paulo fazia o bem, as pessoas que Paulo cuidava, as pessoas que Paulo ajudava, que Paulo orava, que fazia milagres por intermédio de Deus, nesse momento que Paulo estava aqui debilitado, açoitado, ele foi cuidado por aquelas pessoas. Louvado seja o nome do Senhor. As pessoas retribuem o bem que você faz para elas. Então, aonde você for, igreja do Senhor, faça o bem. Não pague o mal com mal, pague o mal com bem. Porque lá na frente, essa semente que você plantou, Deus vai fazer as pessoas que te queriam mal passar a querer o bem na tua vida, em nome de Jesus. Deus é Deus que pega o macumbeiro que fazia macumba para você, fazer lá na frente, ele se arrepender, ele vê que não faz efeito, não tem efeito algum sobre a sua vida, que praga alguma poderá chegar na sua tenda, lá na frente ele vai se converter e vai dizer, olha, eu comecei fazendo macumba para aquele crente e hoje eu me converti através da vida dele, porque eu vi que o Deus dele é maior. E o cara vai começar a lhe agradecer. Louvado seja o nome do Senhor. É assim que Deus faz. Aleluias. E ali Paulo, mesmo sendo preso, ele teve privilégios. Aquelas pessoas fizeram aquela festa com ele ali, fizeram um momento alegre, cuidaram dele, cuidaram das feridas dele, a Bíblia não trata, mas talvez tivesse, deram de comer ele do bom e do melhor, deram novas vestes. Saiba de uma coisa, que para as promessas de Deus se cumprir na minha vida e na sua vida, existem processos que nós passamos, mas não se desespere, não chores nesta tarde, porque mesmo passando pelo deserto,
Deus vai mandar água, Deus vai mandar doce, Deus vai mandar sorvete no deserto, Deus manda um banquete no deserto. Deus prepara perante mim um banquete no deserto. Não estou dizendo para vocês só de palavras, porque Ele já preparou para mim, Ele já preparou para minha família um banquete no deserto. É por isso que eu vos prego este Deus nesta tarde, porque Ele faz. Agora você precisa crer nas promessas de Deus, você precisa passar pelos processos que Deus permite que você passe. Se Deus permitiu você passar por essa luta, é porque Ele sabe que você é capaz de atravessar e chegar do outro lado. Aleluias! Não fique paralisado no meio do caminho. Você precisa buscar forças em Deus e chegar do outro lado. Deus vai te fazer chegar lá do outro lado. Louvado seja Deus. Você não vai morrer no meio do caminho. Você não vai perder a sua fé. Você não vai ficar paralisado no meio do caminho. Porque Deus te trouxe aqui nesta tarde, aqui na Pão da Vida de Mossoró, neste pocinho de Jacó, para tratar com você. Deus te colocou você aí na live, aí no YouTube, no Instagram, porque Deus vai te fortalecer nesta tarde. Esta luta não vai te parar. Esta luta não vai fazer você desistir. Você vai chegar do outro lado, a tua embarcação não vai afundar. Declare nesta tarde, diga: minha embarcação, diga, não vai afundar, porque Deus está do meu lado. Aleluias, glória a Deus. Ei, irmãos, você não é qualquer um, não. As pessoas podem olhar para você com um olhar inferior, olhar para você. Tem pessoas, você acredita, tem pessoas que olham para você assim, com um olhar de inferioridade, ela se acha inferior a você. Tem pessoas assim. Tem pessoas assim na sua família. Tem pessoas assim no seu trabalho. Tem pessoas assim na sua igreja. Olha para você assim, ó, com um olhar de inferioridade, diminuindo você. As palavras dela é para colocar você mais para baixo ainda. Mas existe um que está aqui no nosso meio nesta tarde. Aleluias. Que te valoriza. Que te chama a menina dos meus olhos. Aleluias. É por isso que eu amo esse Deus, igreja. Ele olha para você e diz: olha, tu és sacerdócio real, nação eleita que vai morar no céu. Tu não é qualquer um, não, crente. Tu és importante. Tu és importante para Deus. Tu é muito importante para Deus. Glória a Deus. Então, nos momentos mais difíceis, se lembre. Se aproxima do grandão. Quando você se aproxima do grandão, você se sente até mais forte. Sim ou não? Você se sente mais. Só que os vendavais da vida querem levar a sua embarcação para distante dele. E você, muitas das vezes, sem perceber, você se deixa levar. Sim ou não? É, irmão, não adianta a gente dar uma de super crente aqui. Não adianta. Acontece comigo. Acontece com o irmão da direita, com o irmão da esquerda, acontece. Mas eu louvo a Deus, porque na minha casa, na sua casa, existem colunas de oração. Colunas de oração, muito importante. E a tua casa não vai cair. E ali, segundo ponto aqui, Paulo, ele foi cuidado e depois seguiram viagem. Louvado seja Deus. Terceiro ponto. Devido aos fortes ventos, eles tiveram que parar em um lugar chamado Bons Portos.
as tempestades muito fortes, a dificuldade de navegar, que isso muitas das vezes acontece comigo e com você. Às vezes os ventos são muito fortes, a dificuldade de caminhar é muito grande, mas há momentos na vida que você tem que parar. Dar aquela pausa, refletir com a circunstância que você está vivendo, refletir o momento que você está vivenciando e fazer igual o salmista Davi. Eu olho para o céu, porque é de lá que vem socorro para a vida de crente fiel. Tem que pedir socorro, irmão. Tem que pedir. Quarto ponto, para adiantar, que as horas já estão voando, já é 1:30 já. Quarto ponto, Paulo os adverteu, que a viagem iria ser perigosa e com danos, mas eles não ouviram a Paulo. Isso aqui é um perigo muito grande, irmãos. Às vezes Deus, você está num ambiente gostoso desse aqui, Deus está falando com você, Deus está tratando com você, Deus está usando o pastor para falar com você, mas muitas das vezes entra no ouvido e sai no outro. Muitas das vezes você está aqui de corpo presente na igreja, mas o seu pensamento está lá fora no problema. Não adianta, você está desperdiçando o seu tempo. São apenas 1 hora e meia que você passa dentro da igreja, seja no pocinho de Jacó, seja na oração da manhã, seja no, na quarta profética, seja no culto de doutrina, seja nos demais cultos. Você, quando o Senhor disse para Moisés, tira a sandália dos teus pés, porque o lugar onde você está é santo. Então, quando você, vou te dar uma dica aqui, para você ter uns cultos mais proveitosos na sua vida. Quando você entra nessas portas, você precisa deixar os problemas lá fora. Quando você entra neste santuário, neste lugar santo, você precisa esquecer o irmão que está na direita e que está na esquerda. Para que assim você, eu, nós, possamos dar ouvidos à voz de Deus. Dar ouvidos à direção de Deus na nossa vida. Porque quando nós agimos assim, lá na frente, Deus dá livramentos. Porque quando nós agimos assim, lá na frente, Deus quebra as cadeias que são levantadas contra nós. Quando nós agimos assim, as portas lá na frente se abrem. Porque estamos recebendo a direção de Deus através dos homens de Deus. Às vezes vem as crianças louvar aqui, às vezes você nem liga, mas Deus está falando. Às vezes vem um irmão gaguejando aqui, lê um simples versículo, mas foi o anjo do Senhor que revelou na mente dele e deu diretamente para você. E você estava conversando com o irmão da direita e perdeu a bênção. Então, quando entramos na casa do Senhor, é concentração total, irmãos. É glória a Deus e aleluia. Senhor, tu és grande. Senhor, tu és santo. Senhor, tu és maravilhoso. Tu és o meu Deus. Ajuda-me, Senhor. Aí quando você menos espera, Deus vai e fala com você. Deus dá o refrigério na alma. Deus faz aquela explosão. Usa um profeta para ir até você e dizer aquilo que você está passando e dá a direção para você vencer. Aleluias. Mas só que aqui, eles não deram ouvidos ao homem de Deus e seguiram viagem. Só que lá na frente você vai ver que despedaçou o navio, houve um desastre. Quinta observação aqui. Por não ouvir o homem de Deus e seguiram viagem, os ventos foram tão fortes que despedaçava o navio. Eles tiveram que caminhar, navegar na tempestade, porque não deram ouvidos ao homem de Deus, por nome de Paulo. Sexto ponto, Paulo dá uma palavra de ânimo. O versículo 24, não temas, importa que seja apresentado a César
e eis que Deus te deu todos quantos navegassem contigo. Louvado seja Deus. Paulo, em meio à tribulação que aqueles homens estavam vivendo ali, as tempestades, eu nunca andei nem de navio, imagina no meio de uma tempestade, não tenho coragem não. Tenho medo de andar no navio normal. Aí imagina no meio da tempestade, se levanta um prisioneiro, mas diferente, homem de Deus, homem de oração. Ele se levanta lá e diz: olha, não temas. Os caras talvez parou tudo ali, desnorteado, porque quando você está na tribulação, você fica desnorteado, fica sem rumo. Talvez eles ficassem indagando para eles mesmos ali: poxa, ainda que em ar de espedaçar o barco, o cara vem dizer: não temos. É coisa de louco. E é coisa de louco mesmo, porque o poder de Deus para o mundo é loucura, mas para nós é milagre, é bênção, é controle de Deus, aleluia, é direção de Deus sobre a nossa vida. Louvado seja Deus. E ali, irmãos, Paulo disse: olha, o anjo do Senhor apareceu para mim, e ele diz que nenhum que estão comigo vai se perder, ou vai perecer, ou vai morrer. Em outras palavras, todos nós vamos chegar lá. Todos nós que estamos aqui vamos chegar do outro lado. Aleluias. Nos últimos dias, irmãos, o que está faltando para a igreja do Senhor é mais fé e posicionamento. Em outras palavras, coragem. Está faltando coragem nos homens de Deus e nas mulheres de Deus, por muitos serem criticados por profetizar ou por trazer revelações divinas da parte de Deus, por muitos serem apedrejados. Muitos profetas que foram chamados para profetizar nações estão se atrofiando em seus ministérios, porque o apóstolo Paulo, ele se posicionou. O apóstolo Paulo, ele deu uma palavra de coragem que muitos que estavam ali, talvez fossem crentes, a Bíblia não revela, mas talvez tivesse, não tiveram coragem de se posicionar. Olha a situação. O cara está em uma embarcação prestes a afundar, devido às ondas, irmãos. Numa tempestade, ela cobre o navio. E o navio é grande, mas mesmo assim elas cobrem, açoita, joga de um lado para o outro. E o temor e o pavor que causa na embarcação, nas pessoas que estão lá, é terrível. Só sabe quem passa. Mas, mesmo assim, Paulo, como homem de Deus, ele se posicionou e profetizou. Lembre-se da palavra: enquanto você profetiza, há um rebuliço de Deus. Campanha das promessas, sim ou não? E quem tem promessa de Deus tem que se posicionar. A palavra de Deus para mim e para você nesta tarde: nós precisamos nos posicionar diante das circunstâncias que vêm sobre nossas vidas. Só existe duas opções: ou você é homem de Deus ou você não é. Ou você é mulher de Deus ou não é. Ponto final. Se posicione. Não tenha medo de se posicionar e profetizar positivo na sua casa, no seu problema que você está passando. Eu não sei qual problema você está enfrentando. Cada um só muda de endereço, porque às vezes você olha para a vida do vizinho e diz: olha, fulano, a vida dele é uma maravilha, e isso, aquele outro homem vive no céu. Aí ele já olha para a sua vida e diz: rapaz, fulano é feliz porque tem isso, tem aquilo outro, e eu não tenho. Vida boa é dos outros, sim ou não? Sim ou não, irmãos? Eu quero ouvir a igreja.
Aleluias. Vida boa é dos outros. Campanha das promessas de Deus. Precisamos nos posicionar. E se posicionar é você ter coragem de buscar forças dentro de você e profetizar e declarar que vai dar certo em nome de Jesus. Eles estavam apavorados, no maior pavor. Mas o apóstolo Paulo disse: profetas, olha, o anjo do Senhor apareceu para mim e disse que nenhum vai morrer. Olha que no meio do caminho, eles queriam matar os presos para que eles não fugissem. Só que por causa de Paulo, não deixaram matar nenhum. Porque eles preferiam que morresse, mas não fugisse. De tão ruim que eles eram. Aleluia. Mas mesmo assim, Paulo profetizou e disse: olha, não vai morrer nenhum. Imagine você no lugar de Paulo, se posicionando numa embarcação prestes a despedaçar e afundar no meio do mar, no qual eles soltaram um prumo. Eles tinham 15 pés de fundura, como eles chamavam antigamente. E quem não sabia nadar, morria logo. Quem estava acorrentado, morria logo. Aí o cara dizer que não vai morrer nenhum, é coragem. Seja forte e corajoso. Se posicione nesta causa. Nós não viemos aqui, irmão, eu não saí da minha casa em pleno meio-dia, no meu horário de almoço, para vir brincar aqui não. Eu vim me posicionar. Eu vim aqui para guerrear contra os infernos mesmo. Porque você pensa que é brincadeira, o inimigo se levanta. Do mesmo jeito que tem as coisas de Deus, tem as coisas do diabo. Tem coisa na nossa vida que não é coisa qualquer, não. É o inimigo mesmo. Qualquer dia eu vou trazer um estudo aqui sobre as doenças da alma, sobre depressão, sobre ansiedade, porque é a doença do século. E é onde o inimigo está mais atacando as pessoas. E muitas das vezes estão brincando com isso. Tem que se posicionar nesta tarde. Deus te trouxe aqui para te colocar de pé, para você se posicionar na sua causa, em nome de Jesus. Você que nos assiste nessa live, nesta tarde, Deus te colocou aí porque você vai se colocar de pé nesta tarde e vai se posicionar na sua causa, em nome de Jesus. Promessas de Deus, temos promessas, mas temos que suportar, aleluia, o processo que temos que passar. E depois da muralha vem a vitória. Aleluia, vai dar certo. Você não vai morrer no meio do caminho, você não vai ficar paralisado. Você vai chegar do outro lado em nome de Jesus. Vai chegar do outro lado e você vai cantar o hino da vitória. Louvado seja Deus. Imagine você se posicionando. Você chegar no hospital do câncer. E chegar para uma pessoa que está com câncer. E o médico já determinou que só tem 3 dias de vida. E você chegar assim, botar a mão na cabeça e dizer: olha, você não vai morrer. Porque em 2 dias esse caroço vai ser arrancado, em nome de Jesus, vai desaparecer, em nome de Jesus. Tem que se posicionar. Tem que ter coragem para se posicionar e profetizar. Porque enquanto você profetiza, há um reboliço de Deus naquele lugar, em nome de Jesus. Aleluias. Vamos encerrar. No versículo 44, para nós encerrar agora. A parte B do versículo. E aconteceu que todos chegaram à terra a salvo. Aleluias! Louvado seja o nome do Senhor
para todo sempre. Conforme o homem de Deus profetizou, conforme Paulo recebeu, aleluia, do anjo do Senhor, ele passou, ele transmitiu: olha, nenhum de vocês vai morrer, mas todos vão chegar do outro lado. Aleluias. Vim aqui nesta tarde para profetizar sobre a sua vida e dizer que não importa os ventos fortes que você está passando, não importa a naturalidade do vento que está atingindo a sua embarcação, mas você, nós vamos atravessar o mar e nós vamos chegar do outro lado. E eu ainda vou mais além nesta tarde: se o mar, aleluia, muitas das vezes não se abrir, Deus vai fazer você andar sobre as águas. Creia nesta palavra nesta noite. Creia nesta palavra profética. Você não vai parar no meio do caminho. Aleluias, você não vai ficar paralisado. Porque muitas das vezes o inimigo tenta paralisar a tua mente. Muitas das vezes o inimigo tenta ferir o teu coração. Muitas das vezes o inimigo tenta tocar na tua alma. Aleluias, mas Deus vai te levar nos braços. Se preciso for, Deus vai enviar um anjo, vai lhe levar nos braços e vai te deixar do outro lado em terra seca, porque você vai cantar do outro lado, você vai cantar do outro lado o hino da vitória, o hino da vitória, você vai cantar do outro lado. Se prepare que você vai cantar do outro lado o hino da vitória, e muitos que torciam o contrário vão ter que aplaudir o teu milagre. Xarabaxadaraba canta labaxaia. Vão ter que aplaudir o teu milagre em nome de Jesus, porque vão ver que foi Deus, foi Deus, foi Deus, foi Deus, foi Deus, foi Deus que fez o milagre na tua vida. Oh, aleluias, louvado seja o nome do Senhor. Esse é que é Deus, irmãos. É por isso que eu não canso de adorar a Ele, porque enquanto o mundo dá as costas, Ele te abraça. Enquanto seus familiares dizem que não, ele chega: filho meu, filha minha, eu digo que sim, vai dar certo. Espera só mais um pouquinho aí. Calma o teu coração, que vai dar tudo certo em nome de Jesus. Enquanto você profetiza, lembre-se desta palavra. Enquanto você profetiza, vai haver um rebuliço de Deus lá. Eu posso até ver pelos olhos da fé nesta tarde, em nome de Jesus. Vai profetizando, não pare de profetizar. É os ventos açoitando o seu barco e você profetizando. Essa mão aqui, ó, levanta a mão para o céu aí, em nome de Jesus. Está vendo? Olha para essa mão, olha para essa mão linda sua aí, olha aí. É mão de profeta. É mão de profeta, aí foi feito para profetizar. Foi feito para você apontar e profetizar em nome de Jesus. Aleluias. Bem rapidinho, depois que eu aprendi esse negócio de profetizar, eu não parei mais, irmãos. Aprendimos com o pastor Edivan, que era do nosso outro ministério lá da ICPI, que a gente se congregava. A gente estava passando, não era por uma tempestade, era uma tribulação mesmo. Abriram um forró em frente à nossa casa, irmão, que nós morávamos ali no bairro Macarrão. Abriram um forró na frente da nossa casa. Você sabe o que é você passar a semana trabalhando e sexta, sábado e domingo você não conseguir dormir? Parecia um roncado dentro de casa, que era mesmo de frente, era poucos metros. Tum, tum, o cabo parecia que, quando a gente reclamava, chamava a polícia, parece que eles faziam pior, aumentava mais ainda. Enquanto, escuta isso, nós tentávamos resolver com as nossas próprias forças, parecia que piorava mais ainda. Mas a partir do momento que a gente se rendeu e começamos a profetizar e esperar em Deus, começou a clarear o negócio. Os nossos vizinhos, mesmo crentes, diziam: e aí, irmão, dormiu ontem? Rapaz, dormi não, mas vai fechar em nome de Jesus. Eu dizia: homem, não fecha nada, isso aqui, lá tem o Juazeiro ali, não sei aonde, tem um forró lá, a irmã era de porcinho de oração, a minha irmã vivia na igreja orando e nunca fechou, mas o meu vai fechar em nome de Jesus, vai fechar. E nós parecia doido, eu e minha esposa, quando a gente chegava do culto, estendia as mãos: vai fechar em nome de Jesus. Nós olhávamos para um lado e para o outro, para ver se não via ninguém. A gente estendia a mão: vai fechar em nome de Jesus.
E ali foi passando os anos, bem 3 anos depois, fechou. Não importa qual seja o tamanho do seu problema. O que importa é você dizer ao seu problema que o seu Deus é bem maior do que ele. E você se posicionar e começar a profetizar. É você pegar o seu esposo dormindo, botar a mão na cabeça dele lá, vai se converter em nome de Jesus. E no outro dia ele está pior, e no outro dia você vai se converter em nome de Jesus. No outro dia ele está pior ainda, vai se converter em nome de Jesus. Uma hora ele se rende nos pés de Jesus. Então, profetiza. Creia que 2023 vai ser o ano das promessas de Deus. Não só das promessas, mas do cumprimento das promessas de Deus sobre a minha e sobre a sua vida, em nome de Jesus. Salve palma para Jesus. Aleluias. Vamos ficar de pé, vamos fazer a oração encerrando. E eu quero convidar a irmã para fazer o... Como é que é o... É o grito de guerra? Como é que chama aqui? Serra? Não sei. É o bem prático, ainda a irmã vai fazer no final. Mas nós vamos fazer essa oração. E você vai fechar os seus olhos. Você que está aqui, você que está em casa, nos assistindo. E nessa oração, você já vai orando e já vai profetizando. Dizendo, Senhor, eu sou pequena, sou falha, a minha fé é pouca, mas aumenta a minha fé nesta tarde. Você vai falar com Deus. A oração não precisa de muito movimento, não. Você vai falar com Deus, na sua sinceridade. Só para você e Deus. Não precisa do irmão escutar também sua oração. Mas eu quero que você faça uma oração de quebrantamento nesta tarde. Eu quero que você faça uma oração de fé mesmo. A oração de fé, para mim, é aquela que você já ora contemplando um milagre. Amém? Feche teus olhos. Pai, nós te adoramos, nós te glorificamos, Senhor, nesta tarde, porque sabemos que o Senhor se faz cumprir a tua palavra, que onde estiver 2 ou 3 reunidos em seu nome, ali o Senhor se faz presente. Pai querido, nós queremos aproveitar a tua presença neste lugar para clamar o teu santo nome, Senhor. Cada um de nós que chegamos aqui nesta tarde, Senhor, saímos de nossas casas, é porque nós cremos, nós acreditamos num Deus que faz milagres, num Deus que é poderoso para fazer o milagre na vida de cada um de nós que chegamos aqui. Porque bem sabemos nós, ó Deus, que tem causas que nós podemos fazer, tem coisas que podemos realizar, mas tem vendavais que se levantam, tempestades, desertos, levantes do inimigo, que vem sobre nossas vidas, sobre nossa família, sobre o trabalho, que somente o Senhor é quem pode nos ajudar. E é por isso que nós estamos aqui, Deus, depositando toda a nossa fé em Ti, Senhor. Porque Tu és o nosso Deus. Aquele que nos prometeu desde o dia que nós levantamos as nossas mãos e dizemos, eu quero servir a Ti, que prometeu cuidar de nós. Tu és o nosso Deus. Deus de Abraão, de Isaac, de Jacó. Tu és aquele o qual nós clamamos nesta tarde. Deus de Israel, grande eu sou, grande eu Shaddai, Tu és o dono desta igreja, Tu és o Deus deste povo, e nós invocamos o Teu nome nesta tarde, te pedindo ajuda, socorro bem presente nas angústias, nas tribulações. Shalabassure canta labassu yande faço debi alabá. Labandore basso yande casso yanda faia so debecai.
Quebrantamos, ó Deus, os nossos corações diante de Ti nesta tarde. Porque eu sei que o meu Redentor vive. E que Tu vai ajudar cada um de nós que aqui chegamos nesta tarde, Senhor. Assim como o Senhor, aleluia, alimentou aquela multidão e fez multiplicar 7 pães e 2 peixinhos. E não despediu aquela multidão com fome, Senhor. Assim eu creio que o Senhor não vai despedir nenhum de nós nesta tarde, Senhor. Que estamos aqui presentes, que estão nos assistindo pelas lives, Senhor. Que o Senhor não vai despedir nenhum sem a sua resposta. Aleluias. Aleluias. Mas eu creio, Senhor, que o Senhor vai nos inspirar para que venhamos nos posicionar, Deus, e venhamos profetizar sobre nossas causas. E nós não seremos envergonhados, mas eles verão que o Senhor é nosso Deus. Mas eles verão que o Senhor é conosco. Porque eu já sinto o cheiro de milagre nesta tarde. Porque enquanto nós estamos profetizando nesta oração, vai haver um reboliço de Deus. Xaraba canta laba soranaraba. Ramandaraba suriandarebi arabacarabacaia. Vai haver um reboliço de Deus. E aí daquele que se levanta contra os pequeninos de Deus. Aí daquele que toca nos pequeninos do Senhor. Eu creio, Deus. E antecipadamente, Senhor, nós já queremos te agradecer. Porque o Senhor vai agir nesta causa, porque nós vamos profetizar. Seja qual for a área, seja na área da saúde, vai haver um reboliço no seu corpo, em nome de Jesus. Eu creio, Senhor. Eu creio, Senhor. Eu creio, Senhor. Em nome de Jesus Cristo, Senhor, nós te pedimos. E em nome de Jesus, nós te agradecemos, Pai. Amém. Uma salva de palmas bem forte para Jesus, irmão. Vamos lá. Amém. Esse é que é Deus. Chega, irmã Kelly, para cá, dá nosso gritinho aqui conosco. Aleluia. Deus falou aos nossos corações tremendamente. E hoje Deus nos deu respostas, né? Para a glória de Deus. Aleluia. Quando nós estamos na posição, quando nós se dobramos diante daquele, nós saqueamos o inferno. Eita glória. Eita glória. Com o Espírito Santo de Deus hoje foi tremendo neste lugar. Toda a honra e toda a glória foi dado a Ele. Esta tarde nós só queremos diminuir, Pai, para que o Senhor cresça através das nossas vidas. Porque nós estamos unidos e reunidos num só propósito, Pai. É de te adorar, é de te louvar, é te engrandecer, Pai. Vamos dar nosso gritinho. Somos mais que vencedores. Nós somos mais que vencedores. Nós vamos continuar vencendo. Porque operando o Senhor. Eita glória. Que Deus abençoe a todos. A você da plataforma que nos acompanha pelo YouTube também. Que Deus abençoe a sua vida esta tarde. Um cheiro no coração de todos. E mais tarde tem quarta profética. E vamos estar no só propósito de adorar Ele. E profetizar esta tarde, quarta profética. Que Deus abençoe a todos. Amém.